Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. No vídeo de hoje nós vamos jogar 99 noites na floresta. Isso mesmo, pessoal. Vamos jogar 99 noites na floresta. Pra que aqui, ó. Esse daqui. Tá carregado? Tá gravando um vídeo. Tá carregado? Tá. Enfim, vamos entrar aqui. Mãe, deixa eu colocar aqui na minha carinha. Enfim, gente, vamos jogar. Todo mundo já conhece esse jogo. Eu tenho 27 noites. Gente, só de 2. Ai, meu. Gente, e nesse vídeo eu vou tentar ir sozinha. Não é a primeira vez, tá? Que eu estou indo sozinha. Enfim, quando todos os meus grupos já foram atacados, né? Eu já fiquei sozinha. Que o jogo tava muito legal. Então, né? Não é a primeira vez que eu fico sozinha. Eu também já fiquei várias vezes sozinha. Eu fiquei aqui. Enfim, aqui nós estamos entrando. Enfim, aqui, ó. Eu fui sozinha, como vocês podem ver, não tem ninguém aqui, ó. E agora eu vou ter que me virar. Enfim, mas não é a primeira vez, né? Como eu falo, não é a primeira vez que eu fico sozinha. E vamos tentar sobreviver 10 noites pelo menos. A fogueira, ela já tá até montada, mas a gente tem que ir na focação da fogueira. Meio ali. Pegar as madeiritas. E depois eu vou tentar, né, caçar pelo menos o pé de coelho. Olha, a floresta aumentou. Depois, sei lá, depois que eu fazer essa fogueira, eu vou tentar construir pelo menos alguma coisa, gente. Vou tentar construir. Aqui, ó. Clica aqui em loja. Aqui. O nosso foco é a fogueira no nível 5. Sim. A fogueira no nível 5. Isso mesmo. Aqui, eu também peguei uma mudinha. Agora vamos tentar colocar nível 5 essa fogueira, né? Porque depois eu vou procurar pé de coelho e... Pé de coelho? É, pé de coelho. E pele de lobo. Pra eu dar pro... Oh, meu Deus, Oh, meu Deus, qual é o nome do cara? Não sei. Só que pro server que eu não sei, que eu sei. Gente, na outra noite o server me atacou muito.
Mas, se eu não me engano, acho que quase no final, a coruja aqui enche o nosso saco. Aqui, ó. Eu vou plantar, fazer uma plantinha, né? Aqui. Vixe, ó o cervo, ó o cervo. Vem aqui, seu cervo, vem aqui. Vem aqui, seu cervo. Vem aqui, vem aqui, vem. Ó, como vocês podem ver, o cervo foge. Calma aí, eu vou tentar construir alguma coisa. Não sei não, mas eu acho que eu vou construir um mapa, gente. Um mapa. Aqui, ó. 1, 2. Aqui, ó. Construir isso. Ó, aqui são os itens, ó, que dá pra vocês construírem. Deixa eu ver o que eu posso construir. Aqui, ó. Aqui, ó. Comenta aí também quem gosta de construir coisas. Eu amo. Oh, esse... Gente, comenta aí nos comentários qual o nome desse... o cara que fica aqui, ó. Eu tava aqui agora há pouco. Ó, esse daí mesmo. Comenta aí qual o nome desse cara aí, pelo amor de Deus. Que eu esqueci. Ó, vocês podem ver, já construí um mapa. E agora vamos à busca de pé de coelho. Eu tô precisando muito de um saco bom. E aquela fogueira, eu vou encher ela de comida. Encher ela de comida. Que quando eu joguei com a minha prima Laura Flor, é do mundo da Lala mesmo. Do mundo da Lala. Né? Aí, nós enchemos aquela fogueira de comida. Pelo menos ó, vou levar a comida lá pro fogo. Plantar mais uma mudinha, né? Que é bom plantar. A minha mudinha, que linda! Que mudinha mais linda, gente. Olha que princesa! Vamos em busca de pé de coelho. Pelo amor de Deus. Pé de coelho. Aê! Veio o pé de coelho, gente. Aqui, um pé de coelho, ué. Eu amei. Vem aqui, ó. Coisa. Aqui, ó. Pronto, consegui meu sacudão, gente. Quer pé de lobo, meu filho? Gente, esse daí é um cobrador, tá? É um cobrador. Ó, essa fogueira aqui de comida, ó. Cheio de comida. Vou ficar... morrer de fome, eu sei que não. Vou comer. Vou comer. E vou comer novamente. Vou comer novamente. Ó, ele tá pedindo pele de lobo. Mas antes disso, gente, eu vou construir uma caixa de suprimentos. Tá, eu vou construir uma caixa de suprimentos. Que eu gosto de construir coisas. Enquanto isso também vou indo. Quer dizer, primeiro, já que eu tô perto já da fogueira, né? Então vamos já construir por aqui mesmo. Aqui, ó, caixa de suprimentos. Aí vamos deixar, né, já aqui, ó. Gente, agora vamos em busca de madeira pro meu negocinho. Ixi, já anoiteceu. Você vai correr atrás de mim. Tô ficando com medo com esse cervo.
Vai dar uma corridinha, dá uma corridinha, dá uma... Aê. Não, não, para. Isso. Vou plantar, né? Mais uma mudinha. Ixi, Maria. Ixi. Aê. Junto com as minhas outras mudinhas lindas e divas. Gente, pensei que o servo tá aqui lá na frente. Cadê ele? Cadê esse servo? Cadê? Cadê que eu vou meter a machadada? Vou meter ele a machadada nele. Nessa aí, ó. Nós estamos combinando com você. Vou usar o knife. Enfim, gente. Nós estamos aqui. Comendo. Jogou com a tua avó? Ih, essa árvore aqui bugou. Essa árvore tá... Ó, gente, vou caçar comida. Vou caçar ali comida. Que morrer de fome eu sei que não. Aqui, ó, já tem 2 comidas. Agora vai completar mais 3. Ai, meu Deus do céu, vem aqui, coelho. Eu preciso de você. Aqui, loja. Isso. Só vou encher esse negócio cheio de 15 mesmo. Vou encher de comida. Vem aqui, coelho. Vem aqui. Coelho. Eu tô envolvido aqui na briga com o coelho. Vem aqui, coelho. O coelho não tá deixando eu matar ele pra eu comer. Já cheguei com o saco bom. Gente do céu, esses lobos aí, esses lobos alfa. Cuidado, não entra na deles. Por causa que aí ele fica pedindo o incidente lá. Ele fica pedindo lobo alfa, mas não mata esses lobo alfa aí não. Que eles matam primeiro do que nós. Ó, gente, tô enchendo de comida, tô enchendo de frutinhas. Uma frutinha. 15 a 15. Vou aproveitar, né? Vou pegar uma lanterna. Não, uma lanterna mesmo. Vamos pegar. Ai, meu Deus do céu. Aqui. Aê, peguei. Não! Gente, quase que eu vou deixando a frutinha para trás, minha querida. Aqui, ó. Tudo cheio de comida, tá? Olha o tanto! Mas vocês tinham que ver o tanto de comida que tava isso daqui. Vou comer, né? Que eu morrer de fome. E vou morrer. Que olha o tanto de comida aqui. Ah, acho que eu vou construir mais uma coisa. Oh, meu Deus! Aqui, ó. Aqui, ó. Gente, é a última noite que eu vou ficar. Tá? Ver alguma coisa. Não! Deixa eu ver. Ah, não. Tem... Ah, meu, eu gastei, Não, eu... Como é que se chama? Eu gastei madeira por propósito. Ah, o negócio tá deixando eu construir? Olha, gente, madeirinha. Minhas mudinhas. Gente, vou me despedindo aqui por vocês. E vai ter parte 2, tá? E eu fazendo porque os meus vídeos, eles não podem ser muito longos. Então, beijo da Rafinha, tá? E curte aí, vem pra parte 2. Um beijo, tchau!